televidente, bonvenidente, este tips, me está ansioso para estar aquí con nosotros para compartir cubo ave menta. Ave menta tiene algo interesante para turnos, la que nos visa, no paciente, pero turnos televidente, no que tiene problema con presión, que tiene problema con HB, problema de sangre. Ave nos tiene algo este kiko, que tiene que comer para tener un mes más saludable posible. Me sabe, si uno que sienta guac, si vi Ava New Day for the un stool of cama de hospital, vou ter que entender e escrever tudo o tempo, senão que nós estamos vendo a água. E assim, eu vou sentar aqui fora de mostrar, eu vou comedor, eu vou coffee, desfrutar de um novo dia. Nós também vamos compartilhar um clipe cubo de algum comida, of, lá nos põe verdura, fruta, né, etc. Que eu vou comer, que está nivelar o nível de sangue. Lá que nós vamos ver, então nós vamos dar uma informação na concerne. É superfood que te ajuda a barra boa pressão de sangue e promete a bacoba. O que nós temos, nós aconselhamos para comer 2 bacoba por dia. Tá bom para comer 2 bacoba por dia para nivelar o nível de pressão. Estudo na prova que bacoba é fonte de componente natural que está trazendo na mesma forma que o medicamento ACE inhibitor que baixa a pressão de sangue. Também bacoba é uma fonte de potássio que está trazendo em combinação com outro eletrolito que também ajuda a nivelar boa pressão. Então, se você vende que gosta de bacoba ou bom que come na fruta, é bom ter disso de um shake. Bota bem, tá boba coba, então bota raia e nutriente nanco bom mester para ajudar a nivelar boa pressão de sangue. Tá me roibit. Antes de ser roibit, é uma fonte importante de nitrante nan qual tá guardo convertir em nitro oxide com anta bisa na maneira anta bisa na inglês para baixar a pressão de sangue. Para chegar no resultado máximo, anta bisa que tá bom para ora bota comer e roibit. Vou comer com a casca também. Vou beber nosso pedido. Ai, roibit. Nós só põe uma verdura de bleque. Canto de comida. Mas vou beber a comida de bleque. Não a saca e vitamina não a focaba. Por isso, nós aconselhamos para vou comprar o roibit fresco. Botar here bem. Ou trair na shake. Dentro de manga e minha mesa traz o roibit na shake. Com um tique leite, um tique suco. Queremos. Ele estava tá roupi doce. Nós vamos para a patia. Patia também está baixa pressão. Aconselhável para comer 2 slices de patia diariamente. Algum amino acid que está vindo delante de patia tem o mesmo efeito que o roibit, que também está convertido em nitric oxide, que também está nivelando a pressão. Então, vamos mesurar para blueberries. Então, blueberries ajuda a estimular a produção de nitric oxide. De maneira que você repita o nitric oxide, você começa a reparar que é algo muito importante que está bem adiante de sangue e também para o que está trata a pressão de isso aqui. Então, é aconselhável para comer 1 cup de blueberries por dia. E nós vamos para leite. Leite também está llena com cálcio. Isso aqui também está ajudando para a boa direita, bom nível de sangue. Ok? Pero não sei se tem algum de ingrediente que eu não sei compartir com o ave de vídeo, mas eu vou mencionar mais, porque eu estou roupa não está. Depois de leite, eu tenho bonde. Queremos ter evidente bonchi na tua maneira, como é bonchi corá, bonchi ovo preto, bonchi verde, espina, bonchi largo, tur, ora vou comer na te ajudava com boa pressão. Também espinazes, me diga um tempo ter evidente, tur verdura que está verde, maneira espinazes, também warmus, kale, tur essa aqui na
Ora bota ding maneira como mencionar é chic, o bora botar o chic, o vende bacoba ding, espinaça também, whatever, tem ora bota põe apelsina, põe com water, põe espinaça, creme, e combinação é tá roupi, zoivro, roupi douche, of com um apple também, bota mescla na, creme com essa aqui tá smaco bem bom, anto é tá ajudabo para bom nivelar o pressão de sangue e também ajuda subir boa bem. Também nós temos baked potato, e não gosta de comer. E agora nós temos fast food, ou de comer no restaurante. Em vez de comer arroz, eu aconselho tomar um baked potato. Você sabe que está mais saudável, então está ajudado. Em caso, você tem que nivelar a pressão de sangue. Aguacate. Aguacate também está onde é ingrediente. Nós temos visto que agora como que come saudável. Nós temos reparado que tem trucos para pôr aguacate. Também temos um tip. Agora você vai cozinhar aguacate. Nota um verdura que está bem mole, está parece que está bem mole, ou é caliente, mas essa aqui nota, é caso de, por exemplo, se você cozinhar um estobá, nós acostumamos com nossa corta batata, põe dentro junto com estobá, queremos cortar abacate um tique grande, põe dentro e está aqui de arriba sua curva, então você está comendo mais saudável. Nós temos dark chocolate, também nós temos brócoli e também bloom coal. Também tem um de verdura, não sei o que diz, tem a comida não. Mais importante que tem para comer, sempre no número 1, botar em água com conflor, ou botar em água com brócoli e também bloom coal. Isso aqui também te ajuda para o caso aqui. E também pinha corá e também pão branco. Isso também está muito importante, isso é evidente, se você é bom, nós temos um ingrediente não saudável para comer, e assim nem botar queda manter o nível de sangue maneira mestreta. Se você tem nosso by doctor, não tem nada remédio, mas você tem que ter em conta que tem um remédio que tem side effects, que não te ajuda, por exemplo, com a pressão, com a subir a beia, etc. Mas isso causa dano, outro caminho of side effects, na maneira de vista em inglês, que você ganha com não está agradável para a como pessoa, pois por comer o que não nos menciona, e assim não está queda mais saudável possível, então já vou queda desfrutar de bonito de maneira necessária. Então espero que nós está informado devidamente, que nós temos diferentes tips para o que te trata de um segmento de tasty tips para por manifestar boa pressão de sangue e também para ter um bom rabi na nível. Nós vamos para um corte comercial e agora nós vamos ver que nós vamos ter informação hopi interessante para seguir compartir com a aumenta. Queda em sintonia.